Salve, saudações a todos vocês, queridos e amigos. É sempre prazeroso estar na natureza, mostrando todas essas belezas para vocês. São belezas que nos encantam, viu gente? Gente, para o vídeo não ficar muito longo, o meu objetivo é trazer vídeo sempre curto aqui para o canal, viu gente? Porque eu vejo que não está adiantando de muita coisa, né? Trazer vídeos longos aqui para o canal, porque o tempo dos amigos é curto, né? É bem curto para estar assistindo o vídeo por causa, né, da correria do dia a dia. Olha só, gente, esse é o bioma Caatinga, né? Várias espécies de árvores, né? É árvores de todas qualidades, viu, gente? Plantas nativas na floresta brasileira. Gente, eu quero mostrar para vocês um belo cacto aqui. Olha só. Onde nasceu esse pequeno cacto? Nasceu em cima da pedra, na ponta, né? Aqui, ó, na ponta da pedra e o lado da pedra, vendo que ele não tem contato com terra nenhuma, viu, gente? Isso é só para provar e mostrar a resistência, né, dessas plantas na Caatinga. E é interessante isso aqui, viu, gente? Olha, lindo demais. Esse é o faxeiro, né? Ele ainda está pequenininho. Quando ele cresce, ele vira um grande faxeiro, como eu já mostrei aqui. Vocês já viram alguns grandes faxeiros, né? E eu achei isso aqui, ó, muito interessante. Vocês podem ver aqui, ó, é uma pedra grande aqui, né? E ela é um pouco alta. E aqui, ó, nasceu incrível essa semente. Como que essa semente caiu aqui na brecha dessa pedra para nascer aqui esse pequeno cacto, esse pequeno xique-xique, que chamamos por aqui, né, de xique-xique, mas realmente é o faxeiro da Caatinga, que gosta, né, de nascer em cima de pedras. Olha só, gente, que incrível, interessante, né? É muito lindo esse cacto aqui. Ele nasceu, né, gente, e fez uma curva, né? Olha só, para poder ele ter o livre-arbítrio, né, de tomar o ar do sol. E é bem bonitinho mesmo o menininho, né? Olha só. É um belo cacto, né? A natureza, ela nos surpreende, né? É surpreendente a gente ver esses acontecimentos, esses fatos da natureza. Vamos lá, gente? Vamos dar um rolê aqui. Dar uma volta aqui na natureza, mostrando para vocês algumas espécies, né, de cacto. Aqui, ó, são várias espécies de cacto. Aqui, ó, nós temos a palma, né? A palma, que gosta também de estar junto aos cactos, juntos aos mandacarus e aos xique-xique, né? São os lindos cactos, né? E vamos lá, gente, caminhar mais um pouco aqui. Bastantes bromélias aqui, olha, gente. Gente, essa é a natureza, ela está toda vegetativa, né? A sua vegetação está idênimica, né? Uma vegetação escura. Olha só aí, ó, os lindos faxeiros, né? Faxeiro do sertão baiano. Olha só, gente, a quantidade de bromélia que temos aqui, ó. Bromélia juntos, né? Misturado com os faxeiros. Ali mais na frente eu vou mostrar ali uma família de faxeiro ali, viu, gente? Vamos lá, vamos dar mais uma voltinha aqui. Prometo que o vídeo não vai ficar longo. Prometo que o vídeo não vai nem para sete minutos, viu, gente? O meu objetivo é trazer vídeos curtos, né, aqui para o canal. Olha só, gente, que bela vista da natureza, aonde ela está toda vegetativa, né, com várias espécies de planta florestal. Olha só, esses daqui são os faxeiros, né?
Tem uma boa quantidade de faxeiro. Olha só, gente. Muito bromélias, né? Nessa parte aqui. E olha só os lindos pés de faxeiro. Então é isso aí, gente. Mais um vídeo aqui para o canal. Agradeço a todos vocês. E aqueles que chegaram aqui até o final. Não esqueça do like. É de grande importância, viu, gente? É um joinha muito precioso para o crescimento do canal. Um forte abraço. E nos encontramos nos próximos vídeos. Fui!